Estou muito feliz, agradeço muito a Deus, né? Mas tenho que manter o pé no chão, não tem nada a ganhar na minha vida ainda e agradeço muito a Deus, mas vou ver o presente e a futura só Deus pertence, né? E se Deus quiser em 2024, né? Quando eu juntar o Real Madrid, que eu posso fazer boas temporadas, mas eu tô ligado aqui no Palmeiras e por enquanto eu só vou estar torcendo de longe, né? Eu espero que o Vini, que é meu amigo, faça uma grande temporada, o Éder, o Rodri. E que o Real Madrid possa conquistar mais Champions League, mais ligas e a Supercopa agora, né? Ah, cara, o Real Madrid é um time muito grande, é um time que o Vini, né, tinha me mandado mensagem, então isso já me trouxe um pouco mais de esperança. E o Cristiano também, né, que é meu ídolo, jogou pelo Real, então eu optei pelo Real Madrid e creio que foi uma escolha certa e Deus sempre esteve comigo, né, e eu percebi e Deus me falou que era o melhor caminho. Ah, vários conselhos, né, não tem nem o que falar aqui, muitos conselhos, se eu ficar aqui é muito tempo, mas ele me deu conselhos excelentes e eu guardo para mim, não só de curto momento, né, mas para minha vida toda, e é um cara que é meu amigo, né, e creio que essa amizade vai se durar por muitos anos e que eu possa tabelar com ele e fazer bom. Sim, eu falei com o Ancelotti, né? Falei com o Vini, falei com o Éder, com os brasileiros, né? E aí, agradeço muito a Deus, né? Por tudo que vai acontecer na minha vida e espero que vai acontecer mais coisas boas. Mas para isso tem que manter o pé no chão, humildade e cabeça no lugar. Ah, tive uma brincada aí, brinquei, né? Joguei um pouquinho sério, porque não gosto de perder, mas foi um jogo muito bom e creio que a torcida gostou. E agora é voltar para São Paulo, né? É continuar treinando, que é o que eu tô fazendo, para a próxima temporada a gente seguir firme e forte. You